Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, eu tô aqui com um Voyage. Essa dica aí vai servir pro Voyage, o Gol, Fox, Saveiro, G5, G6 aí. Beleza, pessoal? Esse carro, o cliente reclamou que a pisar ali no pedal da embreagem tava um pouco duro. Tá fazendo também um barulho aí quando pisava aí no pedal de embreagem. Pessoal, o que acontece? Na maioria das vezes até parece assim até parece ser aí o kit de embreagem, porque às vezes quando o kit de embreagem também tá gasto, ali o platô, a embreagem realmente ela fica dura. Só que nesse caso, pessoal, não é o kit de embreagem, o carro tá bom, o carro tá puxando bem. Nesse caso, é essa peça aqui, ó. Essa peça aqui, ó. O atuador de embreagem aí do carro. Beleza, pessoal? Então, cuidado quando, levar num mecânico, numa oficina aí pra tá fazendo aí o diagnóstico, a questão desse barulho, da pedal de embreagem tá duro. Pode ser uma coisa mais simples. Igual nesse caso. Dei uma volta com o carro, andei com o carro, as marchas estavam passando tudo certinho. O carro estava desenvolvendo bem. Então eu percebi que não era a questão da embreagem. E vou pisar lá no pedal lá para vocês ouvir aí o barulho que essa peça aqui faz quando ela está danificada. Vou pisar aqui, pessoal. Parece às vezes até vindo aqui do pedal, mas não é da peça, dessa peça ali. Ó. Chega mais perto. Ó. Olha o barulho. Ouviu aí, pessoal? Então assim, o barulho parece que vem do pedal ali, mas na maioria das vezes é aqui esse atuador. Pelo tempo de uso aí, né, pessoal, ele vai ressecando por dentro aí e vai danificando e ficando com esse barulho e dura aí o pedal da embreagem. Aqui o cliente já trouxe aí o novo. Já trouxe o novo aí para fazer a troca. Marca boa aí, ó. Trocar também o correia do alternador e jogo de vela aí. Beleza, pessoal? Se estiver passando por esse problema aí, ouvindo esse barulho, pedal de embreagem duro, antes de deixar, esperar que alguém condena seu kit, que fica muito mais caro aí, faz o teste para ver se realmente o barulho tá vindo do pedal, se é mesmo o pedal que tá duro, que na maioria das vezes aí vai ser essa peça aí, beleza, pessoal? Precisando de fazer a troca aí. Gostou do vídeo aí, pessoal? Dê o like, se inscreva no canal que não for inscrito e tamo junto, pessoal. Valeu!